Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Leandro Santos, bem-vindos ao canal Leandro Ibov. Curta o vídeo, compartilhe, ajude no crescimento do canal, ative as notificações, se inscreva no canal. O tempo e o tema dos vídeos se encontra na descrição e comentários do vídeo e também se inscreva no nosso grupo do Telegram, Facebook e Twitter, porque lá eu passo artigos mais análises no mercado na forma de artigo e com informações privilegiadas e também críticas pesadas a assuntos econômicos importantes. Você tem aí na descrição nossas redes sociais. Meu treinamento começará dia 3 de fevereiro para saber mais, para aprender essa metodologia da qual eu faço análise aqui para vários mercados todos os dias no YouTube, provando que nós acertamos, antes nós falamos, depois acontece, e provamos os grandes lucros e as perdas pequenas. Inclusive, nós erramos operações, nosso método erra operações. Quando a gente erra, a gente perde pouco. Quando a gente ganha muito, e no longo prazo temos uma alta probabilidade de sobreviver com grandes lucros e até fortunas, mas leva 10 anos mais ou menos para fazer essas fortunas. Então, que isso fique bem claro antes de você se inscrever no meu treinamento. Então, meus amigos, começando com o Bitcoin, né? Então, o pessoal está desanimado com o Bitcoin. Ah, o Bitcoin está caindo, o Bitcoin começou a cair, né? O Bitcoin começou a cair, então muitas pessoas estão desanimadas. Na realidade, é na queda que você tem que se alegrar. Hoje, né, ontem teve quedas e hoje fez uma alta. A psicologia do mercado para o padrão de alta que se encontra hoje é uma psicologia de topo, formação de topo, formação de resistência. Se eu tenho uma tendência de alta, o preço está acima do suporte da tendência de alta. Toda tendência de alta tem um suporte, né? E está subindo e faz um padrão psicológico de topo. Se está no começo da tendência de alta e foi identificado que há uma força compradora extrema, então é uma correção para ganhar fôlego. É como se fosse na Fórmula 1, o carro com pouco combustível e com pneu gastado, ele vai para o pit stop, trocar os pneus, colocar combustível e voltar para a corrida e ganhar a corrida. Vários pilotos fazem isso e o mercado também se comporta dessa forma. Nada sobe para sempre. Você nunca vai ver o mercado caindo, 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 só cai, só cai. Isso não existe. Ele faz topos e fundos descendentes, que é o pit stop. Tanto para baixo, né, como para alta. Então, é um pit stop aí que está prestes a ocorrer no Bitcoin, que é essa correção. Agora, às vezes acontece do piloto no pit stop e os mecânicos falharem, e o carro dá defeito lá e o cara fica fora da corrida desclassificado. É isso que nós temos que analisar no Bitcoin agora. A probabilidade é de 80% do pit stop ocorrer e voltar para a corrida bombando. Ao mesmo tempo, tem 80% aí de chance disso acontecer. Por isso que nós estamos comprados, efetivamente comprados no Bitcoin. E já vem subindo, já vem bombando. Tá? Comprado também para longo prazo no Bitcoin, sinal de compra para longo prazo. A minha estratégia também ordenou isso. Aqui no YouTube eu falei sobre isso. Portanto, pessoal, padrão que nós temos aqui. Eu tenho um enforcado. Tem um long leg de doji aqui, né? Que é um doji pernalta no topo, ele é uma resistência forte. E aqui eu tenho uma estrela cadente positiva, que é também uma formação de topo fraca, mas os dois anteriores aqui já denunciam uma força vendedora extrema para derrubar o preço, para ganhar força e bombar. Portanto, vamos continuar disciplinados nesta operação do Bitcoin. Agora, pessoal, o Forex e o ouro fez um doji Dragonfly. Então vamos ver aqui o Gold.
E o ouro, ele, né, no semanal, ainda não fechou, né? Está em andamento aqui, provavelmente. A operação, não sei se fechou o mercado aqui, mas é, vai fechar acho que 15 horas ou 18 horas, né? Então, estava formando um Doji Dragonfly, né? Que é isso aqui. O ouro, ele deu um sinal de compra aqui, né? E fez essa terceira onda de alta com pressão compradora extrema diagnosticada no nosso indicador de força. O que, que isso significa? Significa que corrigirá. No processo de correção, eu tenho que identificar a formação de um suporte forte para voltar a bombar. Eu devo comprar aqui, Leandro? Era para ter comprado bem antes. Então, se eu compro atrasado aqui, eu estou sendo indisciplinado. É melhor escolher outra commodity para você operar no momento certo. Já foi essa operação. Quem está nessa operação, conforme eu até alertei aqui no meu canal do YouTube, as coordenadas de probabilidade diagnosticadas são essas, né? Então, o ouro, ele vem apresentando um padrão de indefinição no semanal. No momento, é um martelo negativo, que é mais fraco do que o doji pernalta. Se fechar desse jeito, já mostra a formação de um suporte forte. O gráfico diário, né? Também mostrando aqui que está formando um suporte aqui, diagnosticado por essa quase estrela da manhã aqui, né? E aqui também uma segunda quase estrela da manhã. Então, quando é quase, é parcial. A probabilidade, então, é parcial. Digamos que a formação de um suporte tem uma força específica por essa pela estrela da manhã. Se a estrela da manhã é quase estrela da manhã, a psicologia ainda é aplicável, mas parcial. Então, a força desse padrão é pela metade, né? Mas é uma força que mostra um suporte. E esse tipo de pivô aqui, que é um pivô de baixa falhado, equivale a um fundo duplo 10 vezes mais forte do que o fundo duplo convencional. Somado a esses dois padrões de candlesticks, esse fundo duplo fica mais forte. Ou seja, semanal está indicando padrão de indefinição para parar de cair e explodir a quarta onda de alta. Diário mostrando também essa formação de suporte por toda essa psicologia identificada no mercado. E o 4 horas, né, também mostrando aí sinal de continuação de tendência de alta. Mostrando que tende aí a dar um sinal de continuação de tendência de alta. Ou seja, tudo indica harmonicamente os fractais 4 horas diário, mostrando harmonia de direção e força com o semanal. Então, para fazer operação no semanal, né, já era para a gente estar posicionado no semanal. Porém, o day trader, o swing trader de uma hora, considerando que poderá formar uma onda muito grande aqui no ouro, essa onda do semanal no gráfico de 60 minutos, por exemplo, poderá formar uma grande tendência de alta. Então, você que é trader poderá buscar aí um ponto para você surfar nessa provável tendência de alta grande que os 60 minutos tende a fazer a partir desse momento, do qual já identificamos um suporte. Então, as coordenadas para o ouro são essas, tá? E agora a Petrobras. Petrobras, então, nessa condição técnica aqui, delateralizada. E muita gente está preocupada, dizendo que a Petrobras morreu, etc. Bom, nós do Grupo Secreto VIP de Sinais, eu passo sinais para Petrobras, ações, mercado mini índice, mini dólar, sinais para o Forex. Lá, as coordenadas são completas, plenamente. Nós mandamos o sinal exatamente no momento que ocorre, entrada, saída e gerenciamento de risco. Você tem todo o suporte. Então, é a metodologia completa sendo aplicada nesse grupo de sinais. E basta você seguir e lucrar no longo prazo. Curto prazo não tem como garantir nada, principalmente se o mercado estiver ruim. O semanal da Petrobras, lembrando que Petrobras, análise fundamentalista da Petrobras, não se encontra harmônico com
os requisitos, não se encontra atendendo os requisitos de Benjamin Graham. E para análise fundamentalista, para eu investir em uma empresa, eu sigo rigidamente, eu copio, eu faço tudo o que Benjamin Graham faz. A Petrobras está fora da lista das empresas que seguem o método à risca de Benjamin Graham nos fundamentos e balanço. Tem liquidez, então dá para eu especular, fazer trade, comprar e seguir tendência. A Petrobras, ela acabou de dar um sinal de compra da nossa metodologia. Este, por sua vez, tem 80% de chance de formar pelo menos 3 ondas de alta, podendo se estender muito mais. O trader especialista, ele acompanha e fica até o final da tendência. Nem sempre ele acerta, mas geralmente consegue. Mas muitas vezes consegue, né? Então, Petrobras tende a subir, fez a primeira onda e há probabilidade de formar a tendência de alta. Lateralização mostra um descanso para voltar a bombar. O Ibov também está mostrando que vai subir, né? E este, por sua vez, pode ajudar como ignição da explosão da Petrobras para cima, né? A gente vê aí o Ibovespa, o diário bombando agora, né? E o semanal também mostrando, já fez um fundo aqui e se romper esse topo aqui, o Ibovespa vai buscar lá, né? Ó, a gente tem aqui de 104.500, né, para arredondado, a 118.000, 119.000, né, arredondado. Então, colocar aí uns 15 mil pontos. Então, a partir daqui dos 115 mil pontos, vai subir pelo menos uns 15 mil pontos a mais, vai para 130 mil pontos, mais ou menos, o Ibovespa, né? Então, ele está se preparando para explodir, a Petrobras está aí acendendo a pólvora para começar o desenvolvimento da alta explosiva. Bom, psicologia do trader, pessoal, vamos começar aqui. Os valores aqui do tempo, até esqueci de colocar, hein? Psicologia do trader, mas eu vou verificar depois, aí eu falo, eu anoto aqui. Então, psicologia do trader de hoje, né? Temos aqui este tema aqui muito interessante. Quando George Soros ganhou 2 bilhões de dólares em 1992, apostando contra a Libra e quebrando o Banco da Inglaterra, ele era um mero desconhecido especulador. Ele não tinha informações privilegiadas e mesmo assim fez essa façanha. Isso prova que você e eu não precisamos de informações privilegiadas para ganhar fortunas no mercado. Precisar de informação privilegiada para lucrar no mercado é um mito que rola nos blogs e grupinhos das dicas do barulho pela internet. Então, pessoal, muita gente mente para você dizendo: George Soros, ele não é um santo, na questão espiritual, política, humanitária dele, ele tem deficiências graves, ele tem até maldade nisso aí, eu acho. Mas ele é um gênio da especulação e eu sou o que eu sou hoje porque eu sigo suas filosofias à risca. Então ele é um gênio na parte de investimentos e trading e nós devemos estudar e nos especializar no que ele sabe. É o que eu faço. Agora, é óbvio que no começo da carreira dele, ele não era conhecido. Ele não tinha os bilhões, o nível de fortunas e o nível de influência que ele tinha no começo da carreira dele. Então muita gente alega para você que George Soros, ele manipula o mercado. Eu acredito sim que ele deve manipular sim, o mercado uma vez ou outra por meio de influências que ele tem e pelo próprio dinheiro que ele tem, que ele pode ajudar na influência, na manipulação do mercado. Ele tem poder para fazer isso. Mas, no começo da carreira dele, ele não tinha informações privilegiadas e por isso, tudo que ele ganhou foi mérito de habilidade especulativa genial que ele foi dotado e é dotado ainda dessa a habilidade transcendental especulativa e de investimentos.
Portanto, quando alguém disser que George Soros sempre manipulou o mercado, ele ganhou dinheiro e ficou rico porque sempre manipulou o mercado, é mentira. Nós temos na história de George Soros, se você pesquisar e ler sobre a parte de investimentos que George Soros está envolvido, que ele definitivamente no começo da carreira dele não tinha poder para manipular o mercado. E ele conseguiu atingir o nível de bilionário. Portanto, o próprio George Soros, o próprio sucesso do George Soros prova que não precisamos de informações privilegiadas para lucrar no mercado. Não descartando que informações privilegiadas não é algo descartável, mas não é essencialmente necessário para você ter sucesso. Então eu vou ficar por aqui, pessoal. Quer saber sobre o meu treinamento, meu grupo secreto de sinais, entre em contato comigo, links na descrição. Vou ficar por aqui, obrigado, até mais.